Fala galera, aqui é o Zé Henrique Augusto. Vou fazer uma modinha pra vocês. Bora sim? Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem saída. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como que duas facas se escassem procurando um corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como que duas facas se escassem procurando um corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Valeu!